Olá, sejam bem-vindos a mais uma edição de Credit Matters TV. Meu nome é Reginaldo Takara, eu sou Managing Director na área de Ratings Corporativos da Standard & Poor's no Brasil. Hoje nós vamos falar sobre a indústria de construção residencial no Brasil e para comentar sobre esse assunto, eu estou aqui com a Débora Confortini, Ratings Specialist da Standard & Poor's no Brasil. Que recentemente escreveu um artigo extenso e bastante interessante sobre o assunto. Oi, Débora, tudo bem? Seja bem-vinda. Obrigada. Débora, as construtoras cresceram muito nos últimos anos e eu entendo que isso tem a ver com fatores, fundamentos de longo prazo, que inclusive você menciona no seu artigo. Por outro lado, as construtoras também reduziram um pouco o ritmo de crescimento no ano passado. Em função das incertezas, também tem previsão de crescer menos esse ano. Como é que você vê essa dinâmica entre fundamentos de longo prazo e fatores de incerteza de curto prazo? Bom, o que tem sustentado o crescimento das construtoras nos últimos anos são os fatores macroeconômicos, que podem ser mensurados pelo baixo nível de desemprego, alto poder de confiança do consumidor e principalmente pelo incentivo do governo ao financiamento imobiliário. Por outro lado, como você mencionou, existem riscos no curto prazo, que podem ser mensurados pelo risco de execução nas obras das construtoras, alta inflação no custo e também a disponibilidade de crédito. Esse conjunto de riscos fez com que as construtoras fossem mais cautelosas na sua estratégia de crescimento para esse ano. Você mencionou que a disponibilidade de crédito é um fator importante para a indústria. Na sua opinião, existe risco de que essa disponibilidade se reduza no curto prazo? Bom, o financiamento imobiliário representa muito pouco do PIB brasileiro, mais ou menos 5%, que é bem menor se comparado a outros países ou até alguns países na América Latina, como o México, que é 11%. E grande parte desse financiamento, ele vem da alocação obrigatória dos bancos de 65% das poupanças. E esses recursos são finitos, ou seja, existe a possibilidade deles estarem 100% utilizados entre 2013 e 2014. Mas isso não é totalmente certo, porque os bancos privados, que hoje têm expandido sua carteira de crédito imobiliário no, na média e alta renda, podem começar a reciclar esse portfólio porque o nível de pré-pagamento no Brasil é muito alto. E também, como uma alternativa de funding, existe a securitização, que algumas empresas brasileiras já começaram a fazer no passado e já fizeram umas emissões pilotos no mercado. E quais são os riscos, relacionados a essas alternativas de funding? Bom, a nossa visão para essas fontes alternativas de financiamento é positiva. Lógico que elas são correlacionadas a condições macroeconômicas, condições de mercado, que podem afetar a sua disponibilidade e também o seu custo. E quando a gente fala especificamente sobre a securitização, sempre temos que acompanhar o nível e a qualidade de originação da carteira de recebíveis. Vamos mudar um pouco de assunto agora e falar mais sobre riscos operacionais, né? Algumas construtoras apresentaram prejuízos ou perdas no ano passado em função de revisão de orçamento, em função de estouro de obra. E além disso, um tema que é sempre recorrente na indústria é a inflação de custo, né? E a própria disponibilidade de mão de obra especializada e outros fatores de produção para a indústria. Como é que você vê as construtoras lidando com esses riscos operacionais em 2012? De fato, nós tivemos algumas empresas, algumas construtoras brasileiras apresentando fraca rentabilidade no ano passado. Isso porque algumas entraram no segmento econômico e outras, focando a sua expansão geográfica, se atrelaram muito a parceiros, se confiaram muito na construção dos parceiros, sem talvez um acompanhamento tão firme. E esses parceiros não conseguiram lidar com uma estrutura de custos mais desafiadora, que causaram algumas reajustes de orçamento e estouros de custos para as construtoras. Mas nós vimos esses dois fatores como isolados. E o que a gente tem visto para 2012 é as empresas mais focadas no seu setor de expertise e também mais focadas geograficamente, o que significa uma melhora em termos de custo. Mas falando de forma geral, o que a gente acredita é que as empresas têm lidado bem com esses fatores críticos de insumo à construção e que, principalmente que agora que elas estão diminuindo o seu tamanho de crescimento.
E você comentou que as construtoras têm assumido uma postura mais conservadora em 2012. Como é que isso se reflete no perfil de crédito dessas empresas? O que a gente tem visto é que elas estão mais cautelosas com relação à sua expansão. Isso pode ajudar tanto as suas métricas de fluxo de caixa, porque elas vão diminuir a necessidade de capital, e também elas podem melhorar a sua rentabilidade, porque vão ficar mais concentradas. Então, para 2012, que a gente tem projetado, são muitas empresas no setor apresentando uma geração de caixa positiva. E que não só porque elas vão crescer menos, mas também porque elas vão ser beneficiadas pelo fluxo de caixa das unidades concluídas e entregues. E para finalizar, como você vê esses fatores influenciando os ratings que nós atribuímos para as empresas? A maioria das companhias que a gente tem rating nesse setor tem a perspectiva estável, que reflete que, embora elas possam melhorar as suas métricas de crédito com esse crescimento menor, elas precisam ainda reduzir significativamente o seu nível de alavancagem e também mostrar a habilidade de lidar muito bem com uma estrutura de custos mais desafiadora para antes considerarmos uma revisão positiva nesses ratings. Obrigado, Débora, e obrigado a todos e até a próxima.